E aí galera, beleza? Mais um vídeo vlog aí, como vocês pediram aí. Eu e o Fabinho hoje estamos indo no mercado, né Fabinho? Vamos ali, vamos ver o que não arrasta lá. Se para ouvir aí porque tem um povo cantando ruim pra caramba ali atrás. A gente já tá indo logo hoje, logo, que é dia 4. Porque amanhã, Fabinho, vai dar pra andar no mercado? Vai nada, amanhã já tá lotado, você é doido. E esses dedos tudo amarelo? Tudo amarelo aqui, ó. Tá anêmico meus dedos aqui porque eu tava faltando açafrão. Ô Fabinho, mostra como é que aqui tem cachorro manso. Não dá nem pra chegar perto. Porque hoje a gente mora aqui, tem um monte de cachorro manso. Agora se o cabo que foi aí aqueles caras. Como que é aqueles pais lá que faz tapete lá, mano? Aí, ó. É verdade, ó. Tá passando ali. Passaria completa aí, ó. Os caras aí, aquele. Como que é aquele país lá, mano? Que tá até no gibi do Asterix lá, pô. Que faz até os persas. Ah, os persas. Tem um tapete de persa ali, ó. Mas tá na Pérsia. Novinho, hein? Oxi, mano. Esse negócio aí? Eu pensei que o paletó tava bom. Esse taco de beisebol aqui, cadê? Uma pedra de coco, hein, mano? Mano, esse aí pra jogar, pera aí. Esse aí pra jogar taco, esse é da hora, hein? Não, mas vai bater nos carros aí, velho. Tô doido, não? Nossa. Ah, nossa, velho. Tchau, Jones. É a janela do Jones ali. Ó. É. O Jones lá. Aí, galera, esse aqui é o segundo morro aqui de onde a gente mora. Eu apresento pra vocês aqui agora o Portão 7, rapa. E quebra aqui de lacha. Pega as bolachas do nosso que sete capa lá. Uhum. Você morda ela se espedaça todinha. É verdade, velho. Ei, tá lá no carro, guys. Confia. Elic, guys. Aí você compra um negócio 13 quilos, vem 10. Aí, tá o pé do meu. Ei, tá lá. É o Melão. Melão São Caetano tá bonito. Melão Caetano, né? E ele já tá florando de novo. Logo ele tá. Tá, nossa, aí, ó. Aí, tá os lixos, Fabinho. Os caras limpou esses dias aqui, ó. Se você tiver sem direção na sua vida. Aí, tem uma direção. Tem a solução. Aí, galera, esse aqui é o pé de Melão Caetano, né, Fabinho? Ah, lá, esse aqui tá bem miúdo ainda. É, tá bem pequenininho, ó. Ele tá dando uns frutos ainda. Tá dando as frutinhas, só que é pequeno. A casca disso aqui é bom pra diabetes. Eu vou dar uma pesquisada melhor nele. É bom pra diabetes a casca? É, eu acho que é. Eu vi um cara falando aí que é. Eu comprei até o livro dele. Eu vou dar uma pesquisada pra ver se é isso mesmo ou se eu tô enganado. Fabinho tá todo vermelho hoje, olha. Agora o Fabinho tá vermelho, velho. Eita, Fabinho, aqui dá. Aí, ó, quiser descansar ali, ó, tem um sofá ali, ó. Tem a teia ali, se chover também tem teia aqui, ó. Olha, Braninho tem aí, ó. Sofá. Bora. Agora é uma caminhadinha até o mercado. E lá do lado de cá ou lá de lá? Vamos nesse lado aqui mesmo, tá sombra. Outro lado, lá tá muito sol. Inteiro, né? Eita, pior que é mesmo, né? Olha lá. Pior que ele já sabe que ele tá falando dele, né, Rabinho? Sabe. Pior que ele parece que ele sente que tá falando ainda dele, né? Tem que dar uma marmita lá pra entender os bichinhos. Olha lá, eita, Rabinho. Xani. Vai, Deus. Ó, o cara tá com ela, ó. Tá dormida. Ah, tá até coberto ali, esse cachorrinho tá bem, velho. Oi, mano. O pessoal tá dando comida pra eles aí, ó. Só que assim, o bom é que o pessoal tá alimentando o cachorro da rua. É, né? Só que tá o ruim, cuidando, né? O ruim é que ele marca território como se fosse dele e você passa na frente da rua, ele quer vir em cima. Ele quer atacar, né? Tá pensando que a vila aqui é pobre, tem gente que tá aqui, ó. Olha, cachorro, vamos atrás dessa rua. E aí, cuidado não aqui, ó. Aqui até as árvores atravessam a rua. Ah, é? Olha lá, ó. Olha lá. A hora que aquelas duas ali despencou aqui, derrubando ela tudo aqui, a minha costa. Até a churrascaria do meu amigo Rafa aí, ó. O Rafa chegou na porta dela aqui, ó. Ainda bem que ela foi, mano. Lá. Foi. É mó perigoso, cara. Aí cortaram lá, não foi, Fabinho? Pra não correr mais esse risco, né? Ela atolou no meio lá, ela caiu pra cá assim, ó. Travou, foi tudo. Verdade. Até o busão deixou de passar. Ficou três dias travado aí, ficou cortando árvore. Nossa, foi foda mesmo, hein? E tiraram muito essas árvores daqui, ó. Que antes era cheio de árvore. Aí quando começou a cair muito, o que foi, Fabinho? O que foi? Dá pra montar uma barraca aqui, cadê? Só faltou as frutas. Uma mesa. Vamos montar ali um quiosque ali, ó, pra vender fruta. Eles tiraram muito, né, as árvores dali. Porque elas estavam caindo, né? Derrubando os fios, era, Fabinho? Ah, porque cavaram tudo ali pra fazer um muro, né? Sim. Beleza, galera? Aí, galera, chegamos aqui, ó. Chegamos aqui agora no mercado. O mercado não tem nem praga. Os caras não fazem propaganda, né?
Aí é bom que não faz propaganda do mercado sem placa. É, é verdade. Tem que colocar a placa, né, mano? Tem que colocar a placa grandona, né, cara? Se fosse meu, eu colocava 50 placas aqui. Até naqueles pés de árvore lá tinha placa. Olha a bananeira chama atenção, a bananeira falsa lá. É verdade, mas a placa do mercado, pô. Mas o mais legal mesmo que eu achei desse mercado foi que ele não embaçou, que tem um pessoal ali, um pessoal ali que vende ali, até uma barraquinha de rua ali. E eles não embaçaram, né, Fabinho? Eles deixaram o pessoal vender ali, não, né, mano? Tinha, mas não sei por que saíram daqui, não. Não, não, tem lá, olha ela na frente lá. Uma barraca lá, ó. Ali, mas tinha aqui também. Tinha aqui também, né? E pra tu ver que não embaçaram mesmo, que até do outro lado ali o cara tá vendendo rodo, pano de prata. É, é, ó. Pano, brilho, limpa alumínio, sabão de coco. Sabão de coco. Álcool perfumado. Claro, cândido amaciante, pasta para brilho. Aí sim, pão de queijo, café com leite, pão de queijo, bolo. O pau viu na frente do mercado, ele vende. O mercado vende lá de produto de limpeza. Concorrente. Assim, ô Fabinho, tem aí, que café, vender, tem café que com leite, pão de queijo, bolo. Pão de queijo, bolo, café com leite. Vamos descer a escadinha agora. Aqui dá pra fazer uma academia, não é, mano? Vou correr até o barranco em cima aí, ó. Pô, pega umas tábuas, meu irmão. Mano, é mesmo, hein? Olha o tamanho do barrancão liso aí, de grama aí, ó. Ó, aqui dá pra fazer uns vídeos da hora, hein? Como aproveitar que o mercado não tem placa mesmo? Pega umas tábuas desse escorregando aí e sai correndo. Aí tu entra no carrinho, ó. Ô, mano, será que pode filmar lá dentro? Acho que pode, hein, mano? Nós já filmamos 300 vezes, já. É, vamos entrar filmando lá, sim. De novo, né? Mais uma. Eu acho que pode. Eu acho que pode, sim. Acho que não embaça, não. Aí, entrando aqui agora no mercado. Ô Fabinho, tô vendo a mulher da moça grátis ali, velho. Pega logo aí pra nós ir atrás dela. Aonde? A mulher da moça grátis, vai, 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 vai. Ali, ali, ó. Coisa grátis, velho. Fabinho Pitão, velho. Onde é que pega isso daqui também? É o que fez o vídeo lá no corredor da bolacha. Tá de salgadinha, ó. Ah, mas eu pensei que era aqui, lá na bolacha. Aí, ó, e veio o Covid grudado no caraca, eu vou passar o dia todo aqui comendo coisa de graça. Cadê? Cadê, moça? Para aqui, deixa eu mandar. Pode repetir quantas vezes, moça? Obrigado. Obrigado, hein? Bom serviço. Ai, Fabinho, olha o cartão, Fabinho. Quer fazer cartão, não, Fabinho? Aproveitar e fazer. Ele tem, ele tem. Já tem. Ele você tem. Adicionar o titular? Adicionar? Faz hoje um pra você. Se eu te contar, não aproveita. Daqui é o cartão que já tem, já tá indo pra ver. Bora fazer qual é o seu CPF. Obrigado. Tem certeza? Absoluta. Se mudar de ver, você me procura? Procuro. E você, bora. Obrigado, hein? Não, hoje não, obrigado. Obrigado. É, tô só gravando. Isso aí é empreendedora, moça. Eu gosto no dele. A degustação não sai de graça, não, hein? É. Né? Não, não, eu não vou, não. Obrigado mesmo. Fazer, ah, passa o CPF e fala logo o negócio aí. Obrigado, não, já faz cartão ainda, já ia fazer todinho aqui, Felipe. Obrigado, moço. Obrigado. Obrigado, hein? Aí, ó, 300 sem juros, Fabinho. Você pode comprar aí, ó. Rapaz, fala um cartão, perde até o apetite. Não, mas vai, faz lá, Vitor. Não, não, não. Já, aqui, você fica agitando ainda, velho. Mas que o mercado do cartão não vai vir com placa. É, é sem placa, entendeu? Assim, como será é que é sem placa? Vamos comer aí, ó. Ô, dá um aí, velho. E o salgadinho? Tu viu que marca que era esse salgadinho? Não vi, não. Poxa, Deus, não tem marca aqui, não. Eu não sei lá, mano. Assim, é bom, é bom. É bom, hein, mano, salgadinho. No dente. Melhor. Esse aí é melhor? Uhum. É? Caramba, salgadinho de graça. Vamos passar de novo depois, velho. Gravou o corredor qualquer? Não, nem gravei. Mano, a mulher do cartão, eu esqueci até que eu ia pegar. Pensa que são, mano. Esqueci, mano. Eu só sei que eu abracei esse rolo de papel higiênico lá na frente, não deu pra lembrar de mais nada. Peguei o salgadinho e já era. Ó, caiu um chocolate dois aqui, velho. Pera aí que eu vou pegar aqui, ó. Pega aí pra mim aí dois desse aí. De qual? Aí. É de graça? Aham. Uhum. Não, não é não. Aí você é pago, filho. Tá passando o caixa lá de graça lá pra você ver? Eu vou querer um desse aqui. Mas esse aí é o meu, viu? É na não, minha esse conta. Esse aqui é meu. Se você quiser passar na sua conta, tá bom também. Ó. Aí, ó. Esse aqui tem pra quem, ó. Esse aqui pra mim não tem marca. É. A mulher falou que o salgadinho era no corredor da bolacha, agora que eu tô lembrando. É mesmo, então vamos voltar lá. O salgadinho era lá atrás. É lá atrás, vamos voltar. Corredor 2? O 2, tá na direita. Ah, valeu, obrigado, mano. Obrigado. Aí, corredor 2, sobe, vamos lá.
Tem um salgadinho, ela falou assim. Ela falou assim, no corredor das bolachas. Aham. Tá o salgadinho, mas que eu saio do salgadinho lá no começo. A mulher tava fazendo a propaganda do salgadinho no corredor, certo? Será? Não sei não. Porque se ela tava no corredor do salgadinho, o salgadinho fica lá. Ou será que ela tava me dando uma trolando? Me trolando? Aqui, ela mesmo? Ah, aqui tem bolacha. Ah, não, só bolacha tipo mesmo. Assim. Vamos voltar, vamos tipo voltar. Tipo assim, você chegar no açougue e pedir pão. Aham. Uhum. Aí o cara fala assim, ah, tem carne aí? Não, vai na padaria. Tipo, acho que a mulher fez isso aí, mano. Ô, salgadinho, o corredor do salgadinho aqui? Não, ela não de bolacha. Acho que foi tipo isso aí. É? Acho que não, velho. Vamos procurar aqui pra ver se não tem aqui. Tem torrada que mãe gosta. Essas bolachinhas da hora, pô. Eu nunca comi, mas é só pelo jeito, pela cara é boa. Você nunca comeu, vai levar um bagulho que você nunca comeu? O que tem? Vamos provar. Aí, ó. Tem até essa daqui também, ó. Ô, agora só. Eu preciso de uma caixa. É verdade. Vamos trazer uma caixa. Vem, me enriquece a minha melanina. Só você me faz sorrir. Ah, nossa, tamanho dessa manteiga aí, mano. Pegar essa aqui, ó. Margarina faz mal. Essa aí é boa, hein, mano. Se essa você aí for é comprar, nem que seja mais caro aí, mas compra manteiga, tá bom? E essa aí é aquela de... da canastra lá, né? Das... É, de Minas Gerais. É, São Roque de Minas. É. Lá do Albinho, se, lá. Se quiser patrocinar nós na manteiga aí, viu, meu querido? Ajuda na ré aí, Fabinho. Fazendo ó, o Fabinho só aqui. Compra dela, hein, mano. Fabinho só compra dela. Essa daqui, ó. É a relíquia da canastra aí, com sal. É a manteiga melhor que tem. Peraí. Bom, enquanto o Fabinho tá ali atrás ali, eu vou lá pegar meu pastel. Sempre quando eu vim aqui, eu pego as massas de pastel. Eu gosto de pegar dessas aqui, que já estão cortadinhas já nos quadradinhos. Aqui, as dessas aqui, ó. Ah, agora deixa eu ver qual que era, que eu sempre pegava. Acho que era dessa aqui, ó. É essa aqui, ó. Eu sempre pego ela já cortadinha assim, sabe? Que fica melhor. Aí, deixa eu passar a câmera pra cá. Aí, agora vai ficar melhor. E agora eu vou pegar as tabelinhas de queijo aqui. Cara, pastel de queijo, pra mim, na minha opinião, é o melhor. É o melhor que tem. Olha aí, família. Cadê? Pegou o queijo aí, massa de pastel? Peguei. Eu comprei mais um ingrediente aqui, que nós vamos fazer um pastel diferente. Isso aqui é pastel ou lasanha? Não, isso é de pastel. Pastel, isso aqui é pastel grande. Ui, a menina vai me atropelar. Fica aí parado aí na frente aí. Cadê só esse queijo aqui? Dá não, pô. Não, dá sim. Tem muito queijo aí, ó. Você parece muito de massa de pastel? Danada. Pega mais um queijo. Mano. Então você paga esse outro queijo aí, viu? Esse queijo amarelo aqui é o melhor que tem, ó. Então você paga esse outro queijo aí, viu? Pegar aqui um monte, mano. Pegar um monte, esse aqui tá mais barato. Vai, Bertão. Queijo branco, ó. Mais um queijo branco também pra complementar. Queijo branco não tem nem gosto. Tem sim, misturado com outro deve ter. Ah. Binho tá se matando com a caixinha ali. Já tá pesado pra caramba a caixinha. Poxa. Claro. Fabinho, eu vou lá na prateleira das bolachas lá, que acho que eu vou catar as duas bolachas pra mim, mano. Mas vamos ali pegar o ketchup primeiro. Tá bom. Mano, o ketchup lá era lá no final, não? Ah, é aqui. É verdade. Tem até esses creminhos de cheddar falsificado aqui também, bom pra caramba. Tá, vim mão de vaca aí que tá mais barato. Pô, claro, ué. Aí, ó. 400 gramas, mano. Como que é? Predilecta? É. Que é tipo Cepera original e cadê o falsificado? Ah, tá aqui, original. Falsificado foi melhor, hein, cadê o genérico? Peguei esse pão árabe aqui, ó, pra fazer um conteúdo lá. Vocês vão ver o que, é que a gente vai fazer com isso aqui. Picante, velho. Como que é? É ketchup picante. Oxe, tem pimenta no ketchup? Tem, junto aí, ó. Ah, zoado, não gosto não, mano. É gostoso, é, mas é fraquinho, pô. Não, você é louco. Não é aquela pimenta forte, não. Cadê? Tu ia pegar o quê mesmo? Bolacha? Eu esqueci, cara. Era bolacha. Era bolacha. Mas era só bolacha? Não, vamos pegar uma bolacha, não. Vambora. Cadê o pão puma? Vou ficar fitness. Não? Aí, Fabinho, agora ali, lá no caixa, lá é hora de separar as coisas lá, hein, mano. Ali, Fabinho, ó. Não, lá no caixa rápido, lá não tem ninguém não, cara. Fabinho, ó, no caixa rápido não tem ninguém não. Tá na cruzeta, quer ver? Não vou não, você vai ver, não vai ter fila nenhuma, vamos lá. Eu fui ali, não tinha. Confia. Ninguém, ali tinha só um cara. Confia.
Tava terminando de ir no banheiro, sabe? Aí, galera, agora eu vou desligar um pouquinho, que aqui é a hora de pagar. Falei pra você que não tinha ninguém? Pra descer foi bom. Agora pra subir com um monte de sacola. Leva o resto aí, filho. Não, você é doido. E Fabinho ainda comprou um monte de galinha aqui, velho. Não sei pra que tanta galinha assim. Ué, pra comer. Tá comer maluco, cara. Galinha tem frango. Olha, ladeirinha mata. Estamos quase chegando em casa já. E o Felipe só comprou um coisa aqui pra fazer outra receita. Mas acabou essa, viu? Galera, chegando em casa agora. Graças a Deus, chegando. É, cansado, cansou aí, velho? Rapaz, porra, até bateu foto com nós no mercado. O mercado não tem nem prática de propaganda. Galera, esse aí foi mais um vídeo vlog aí. A gente indo no mercado aí. Espero que vocês tenham gostado muito aí. E pra mais vídeo como esse, deixa aí no comentário aí que a gente vai estar trazendo mais, tá bom? E eu continuo sem saber o que, que é vlog. Mas enfim, aí quem gostou, curte, compartilhe, dê seu like, seu comentário.